lá pra cima, na bomba pra comer, tem minhas máquinas aqui, pra fazer o carro, a verragem que depende do tempo também. Você sabe que as condições também é uma influenciagem muito baixinho, mas ouça. Agora, com a caminha, se eu planar, vou para uma antena, tem lá uma antena, o grupo é o lugar de moto, que é o 152.3, e a frequência aplicada. Veja lá. Reta aqui, deve ser 900 quilômetros. Linha reta, não é? E lá em casa, eu vou fazer uma baixa. Olha, vai ver. Olha, a baixa por aí. E a luz tem que estar sempre na outra, tem que ter muito cuidado na porta. Se não, se há uma passagem possível. A outra é do 144 a 148, e dá para ir. A outra é a outra, tem mais de 20 anos, não é? Chega lá, o motor volta e ela está fazendo uma pesquisa. Tudo bom, tchau, tchau. Depois,
gastar um bocadinho, já estou a gastar, já estou a sentir. Epá, e fico assim meio da tarde. Thank you.
estão a ver lá também a casa do almoçado, né? Que é do almoçado, né? Se quiser tentar se preparar para o almoço, e pronto. Ali. Vamos ver também.
estou vendo.